Boa noite, ouvintes da Rádio Vox. Eu sou Dante Mantovani e este é mais um programa Música Universal. No programa de hoje, eu vou falar a respeito do grande violonista espanhol, falecido esta semana, no dia 26 de fevereiro de 2014, o Paco de Lucía. Paco de Lucía era seu nome artístico, vez que seu nome de batismo era Francisco Sánchez Gómez. Nascido na Espanha, na cidade de Algeciras, em 1947, faleceu esta semana, no dia 26 de fevereiro, em Cancún, no México. Paco de Lucía ficou conhecido mundialmente como um grande guitarrista espanhol, um grande violonista, que tocava aí principalmente a música flamenca. E ele também foi compositor, produzia seus shows, mas o grande talento dele era para o violão. E, inclusive, eu havia programado para a data de hoje. O programa de hoje vai ao ar no dia 28 de fevereiro de 2014. Eu havia programado outro tema, mas houve a mudança em razão deste acontecimento, triste acontecimento, que foi a morte do grande Paco de Lucía. E eu não poderia deixar de fazer um programa para homenageá-lo, vez que este violonista fantástico foi um grande incentivo na minha juventude, quando estudava música. Eu também tocava violão clássico, admirava muito a música flamenca e o Paco de Lucía em específico, um grande violonista espanhol, que me foi apresentado por meu grande amigo, o Dr. José Luiz da Silveira Baldi, de Londrina, no Paraná, que é apesar de ser médico, trabalhar com medicina há muitos anos, muitas décadas, é um grande apreciador de música. E uma vez ele me presenteou com um CD do Paco de Lucía. Desde então, e eu devo a ele tê-lo conhecido, né, eu sou um grande admirador aí deste grande violonista. Porque não apenas Paco de Lucía foi um grande intérprete e um grande virtuose. O virtuose é aquele músico, aquele intérprete, aquele instrumentista, ou maestro, ou cantor, que consegue executar as passagens mais difíceis com um mínimo de esforço, né? Com muita naturalidade. É isso que caracteriza o virtuose. E o Paco de Lucía, além de ser um virtuose, ele não era um mero virtuose de uma técnica exacerbada, mas ele era também um grande... Ele colocava muita expressividade em suas interpretações. Então ele era um intérprete muito criativo. Ele acrescentava muita emoção. E a emoção que ele acrescentava, em específico, na música flamenca, advinda aí da região lá da Península Ibérica, da Espanha, mais precisamente do sul da Espanha, da região da Andaluzia, nasceu o nosso Paco de Lucía, região da Andaluzia. E é uma região que, historicamente, não vou me alongar muito aí nas questões históricas, mas nós sabemos que uma região que já foi dominada por muitos povos. E talvez a cultura que mais marcou a região, por ser a mais diferente que já habitou ali, o sul da Espanha, foi a cultura árabe, mourisca, que influenciou a cultura em muitos aspectos, inclusive na música, mas também na religião, na literatura, na política, na filosofia. E a Península Ibérica, no século, quando da dominação árabe, os árabes entraram lá por volta do século 8 depois de Cristo, e lá ficaram até o século 15, quando foram expulsos pelo grande Charles Martel foi antes.
Foram vários reis católicos, né, da Península Ibérica, aliança entre eles, principalmente Fernando de Aragão e Isabel de Castela. E o marco da expulsão dos árabes da Península Ibérica foi a Guerra de Granada. Então, há uma simbologia muito grande aí na música espanhola com relação a essas guerras aí, principalmente as guerras de reconquista da Península Ibérica, em que os cristãos pelejaram contra os invasores muçulmanos. E, quer dizer, então existe uma marca muito forte aí dessas guerras, né? Essas guerras entre os cristãos e os árabes, quando da reconquista da Península Ibérica. Essa é uma influência que está muito presente na música espanhola. Muitos títulos, né, de ritmos e de peças de compositores eruditos levam o nome de regiões geográficas que representam batalhas, grandes campos de batalha onde ocorreram batalhas históricas que contribuíram aí para definir os rumos da nação espanhola. E eu ressalto que também uma característica da Espanha que fica muito evidente na música espanhola, na música flamenca de modo geral, é uma grande assertividade. A Espanha tem uma cultura muito, muito firme, muito forte, muito viril, muito varonil, muito cavalheiresca, né? Nobre, um país nobre, um país de alma nobre, Espanha. Por que eu falo isso, alma nobre? Porque lá os governos foram estabelecidos durante mais de milênio por oligarquias militares, né? Elites militares que se organizavam aí justamente para o combate aos inimigos, aos invasores na Península Ibérica. Então, sempre cultivavam valores como honra, virtude, força, virilidade, honradez, caráter, coragem, valentia, porque eram valores necessários até para a manutenção do território. E chama atenção, é possível fazer um paralelo com os tempos atuais, onde hoje, em 2014, quase 600 anos após a expulsão dos árabes da Península Ibérica, a cultura islâmica vem ocupando a Europa de maneira muito mais significativa, numericamente falando, do que naquela época, sem que os europeus oponham qualquer tipo de resistência. Muito curioso, né? Como a história dá voltas. Após todo aquele esforço, aquelas guerras, né, para manter a civilização cristã incorrupta por culturas estrangeiras, hoje a Europa abriu mão da sua identidade, do seu caráter. Mas essa não é a tônica do nosso programa, poderemos voltar a isso em outros programas. Estamos aí a falar a respeito do grande violonista Paco de Lucía. Mas é necessário alguns comentários a respeito do contexto da Espanha, da música espanhola, para nós entendermos aí de onde vem a inspiração de Paco de Lucía. A outra fonte de inspiração vem também da música cigana, porque o flamenco ele tem também influências da cultura cigana, né? Ciganos são aqueles povos nômades e tem uma forte musicalidade. E um detalhe técnico que também não vamos aprofundar, vamos apenas comentar. Quem quiser se aprofundar nisso, depois pode entrar em contato comigo, porque eu não posso aqui entrar em muitos detalhes técnicos, porque este programa radiofônico é uma espécie de janela para o mundo da música clássica, da música universal, que não apenas é clássica, mas também popular. E o que eu quero dizer com música universal é a música de altíssima qualidade, que é feita principalmente no Ocidente. Mas a questão técnica que eu vou abordar rapidamente diz respeito às escalas utilizadas na música flamenca, que advém da música árabe e também da música flamenca, também com influências ocidentais, mas com esse toque, né, de orientalismo, das escalas de tonalidade mais oriental, que são a escala frígia, a escala cigana e a escala lídia. E essas escalas
elas têm uma particularidade que o primeiro intervalo dessas escalas, ao invés de ser um tom completo, é um semitom. E quando você escuta uma cadência harmônica, isto é, uma sequência de acordes, e essa sequência de acordes ela segue descendentemente os graus da escala frígia ou cigana, ou ainda escala árabe, com algumas variações nos tons intermediários, sempre há esse meio tom entre o primeiro e o segundo graus da escala. Isso gera uma sensação interessante, uma tensão harmônica muito interessante, muito forte, porque o semitom, a passagem de um acorde em um semitom para outro, ele gera bastante tensão, porque um acorde, aliás, o intervalo de semitom, ele tem a característica, sempre na tradição harmônica, de fazer a passagem de um máximo de tensão para um relaxamento na tônica. E a tônica, na música espanhola, na cadência andaluzia, ela está sempre à distância de um semitom do segundo grau de sua escala. Isso é bastante perceptível na todas as músicas flamencas, músicas espanholas, que tem essa influência cigana e árabe, tem esse detalhe técnico aí, né? Que, inclusive, foi utilizado por Johann Sebastian Bach em uma sua peça muito famosa, que eu já mostrei no programa sobre Bach, que é a Chacona para Violino em Ré Menor. Então, essa cadência andaluzia, sequência de acordes andaluzia, que também caracteriza aí a música flamenca, e é baseada nessas escalas de tonalidade e coloração orientais que eu estou comentando, elas, a propósito, esse tema é muito interessante. Isso será um tema de uma aula futuramente, quando eu já tiver aí montado o curso que eu estou preparando, de história, estética e semântica musical. Mas é muito interessante porque essa cadência andaluzia é uma sequência de acordes, são quatro acordes, e é uma sequência descendente. Geralmente na música ocidental, a sequência de acordes são ascendentes, isto é, parte-se da tônica, que é o primeiro grau da escala, e transita-se por outros acordes, principalmente o de dominante e de subdominante, que são respectivamente o quinto e o quarto graus da escala maior, aliás, da escala natural, e volta-se ao primeiro tom. Então pula-se do primeiro para o quarto, do quarto para o quinto, e do quinto volta-se ao primeiro. Já na cadência andaluzia, sequência de acordes da música espanhola, flamenca, ocorre algo diverso. É o seguinte: você parte sempre do quarto grau, que é a subdominante, desce para o terceiro, que desce para o segundo, que finalmente repousa no primeiro. Então é sempre uma cadência, uma sequência de acordes descendente. E vocês vão perceber, a hora que resolve a tensão na tônica, né? É um momento bem característico. E só que como essa resolução sempre se dá por meio de uma passagem de acorde que estão na distância de um semitom, é sempre uma resolução tensa. E isso é muito, muito interessante, porque amplifica e simboliza essa grande tensão que sempre existiu na Península Ibérica, na época das guerras entre os cristãos e os mouros, pela questão do território mesmo, né? Durante algum tempo, os muçulmanos venciam algumas batalhas e eles eram senhores do território. Após algum tempo, os cristãos conseguiam reconquistar parte do território, e eles eram aí os senhores da Península Ibérica. Isso durou aí quase 1000 anos. Essa tensão, onde o povo não sabia quem que era o chefe, né? Quem que mandava ali naquele território, porque cada dia era um príncipe diferente, né? Cada dia era um povo, uma cultura diferente que estava predominando naquele cenário, né? Então a música espanhola, ela reflete isso magistralmente, né? Existe realmente
a organização harmônica, ela reflete exatamente essa tensão característica da cultura ibérica. Agora, para nós entrarmos aí já na obra interpretativa do Paco de Lucía, eu separei para vocês aqui, para começarmos, uma gravação em que o Paco de Lucía, em conjunto com seu irmão Pepe de Lucía, o Paco de Lucía toca violão e o Pepe de Lucía canta, porque o flamenco, a característica da música flamenca inicialmente é ela ser cantada. Esses cantos advêm aí da cultura mesmo religiosa islâmica. São cantos, são lamentações que são compostas a partir de escalas orientais, principalmente as escalas árabes. E isso influenciou bastante o flamenco, assim como os ritmos ciganos e as danças ciganas. Mas então vamos ouvir agora esta interessante mixagem sonora de Paco de Lucía com um grupo de percussionistas que faz uma introdução instrumental, onde na sequência o seu irmão Pepe de Lucía, cantor de flamenco, também muito famoso, entra aí com os cânticos, e vocês vão perceber como tem um toque de orientalismo, um toque da cultura islâmica mesmo, e também de elementos ciganos. Então prestemos atenção nisso enquanto ouvimos aí esta buleria, que a buleria é um ritmo característico do flamenco, interpretada pelo grande violonista espanhol Paco de Lucía e por seu irmão Pepe de Lucía. Thank you.
Ay, Dios, maíz, me tomo un doblero a mí. Tú dices que eres oro, yo digo que eres plata. Me dicen, no me mires. Y yo te digo, guapa, yo te digo, guapa, yo te digo, guapa. E aqui agora, na sequência, eu vou falar um pouco a respeito de uma outra grande obra da cultura espanhola. Desta feita, o Concierto de Aranjuez, que é a composição do
compositor espanhol Joaquim Rodrigo. Joaquim Rodrigo foi um compositor já do século XX. Ele era totalmente cego, um grande pianista, tinha um título de nobreza, né? Tradição nobre na Espanha muito forte, né? Cavalheiresca, como mencionei já no primeiro bloco. E o Joaquim Rodrigo, totalmente cego, compõe este concerto para violão e orquestra. E a obra é de 1939, portanto já do século XX, e traz para o cenário da música erudita, da música sinfônica, da música de concerto, o violão. O violão aí é tratado como um instrumento solo, um instrumento de concerto, um instrumento que está em paridade e que pode vir à frente de uma orquestra sinfônica como instrumento solista. E para quem conhece o violão, sabe que isso realmente é um grande heroísmo, né? O violonista que encara essa situação, porque o violão é um instrumento que tem um som que não se projeta muito, um som não tem muito volume, tá certo? E, então, um violonista para tocar à frente de uma orquestra sinfônica tem que ser um grande violonista. Nem preciso dizer que o Paco de Lucía tira de letra este desafio, né? Este concerto de Aranjuez é considerada, se não a obra-prima para violão e orquestra, um dos principais aí, talvez realmente o principal concerto para violão e orquestra. E ele é todo escrito, tem a partitura e os violonistas estudam, inclusive eu já estudei este concerto. Durante muitos anos eu toquei, eu estudei, e realmente não é fácil, é muito difícil tocar este concerto. Exige um grande grau de conhecimento técnico virtuosístico. O Paco de Lucía, o estudo dele nunca foi formal, ele sempre aprendeu de ouvido mesmo, ouvindo e vendo outros músicos tocarem. E o concerto de Aranjuez não foi diferente, ele aprendeu ouvindo mesmo, tirou de ouvido, como se diz na gíria, né? O que é um feito extraordinário, porque o concerto é muito bem escrito. Eu conheço essa partitura aí, tem trechos que eu sei de cor. Mas ainda assim eu estudei pela partitura, eu li a partitura durante vários anos, então chama muita atenção o Paco de Lucía tê-la conseguido aprender de cor aí sem ler a partitura. Embora na Espanha, né, Andaluzia, região dos grandes músicos, dos grandes violonistas, a música flui tão naturalmente lá, está na veia, está no sangue daquele povo fantástico, que é o povo espanhol, que os violonistas aprendem lá por osmose mesmo, né? E a interpretação do Paco de Lucía do Concierto de Aranjuez é algo extraordinário, porque ele traz no sangue, no DNA, o sentimento, a profundidade sentimental e dramática do povo espanhol. Existem interpretações com violonistas de outros países, como o inglês John Williams, que é um grande violonista também, mas não é a mesma coisa do que um espanhol tocando. O espanhol tem um sangue quente, como assim o exige o concerto. E este concerto tem 3 movimentos. Um alegro, um adágio e uma dança, como na forma clássica do concerto. E o início é o primeiro movimento, ele começa já com um rasgueado, né? Um rasgueado consiste em você tocar as cordas do violão com as unhas. E ressalte-se aí que quando eu estou falando do violão e das execuções de Paco de Lucía, sempre temos que ter em mente o violão como instrumento solo. Mesmo quando ele acompanha seu irmão, ele está o tempo todo no canto, ele está fazendo os solos, né? E o violão que vocês vão ouvir tocado pelo Paco de Lucía no Concerto de Aranjuez é apenas o dele. Na orquestra sinfônica não tem outros violões. Como há trechos polifônicos, às vezes parece que há mais de um violão, mas é apenas um violão. E esta primeira parte aí, primeiro movimento do Concierto de Aranjuez tem todas as características históricas do povo espanhol, da música espanhola, do sentimento, da dramaticidade da Península Ibérica, e vocês perceberão isto com facilidade.
todos aqueles dados, aquelas características da cultura espanhola, né? Como a coragem, determinação, virilidade, a nobreza de espírito, o cavalheirismo e a positividade, né, diante da vida e da morte, de tudo positiva, proativa, vocês perceberão aí neste primeiro movimento. Então ouçamos aí o primeiro movimento do Concierto de Aranjuez, na interpretação do grande violonista espanhol Paco de Lucía. Thank you.
Já que ouvimos a primeira parte do Concierto de Aranjuez, não podemos deixar de ouvir a segunda, o segundo movimento, que é talvez o mais belo de todos os movimentos deste concerto. A segunda parte é um adágio, um movimento lento, que começa com uma introdução melódica pelo corne inglês, que é um instrumento de uma sonoridade bastante característica, uma sonoridade exótica, também uma sonoridade mediterrânea, uma sonoridade quente, um instrumento de sopro de palheta dupla, instrumento que não é muito comum, não é muito conhecido. Joaquim Rodrigo usa esse instrumento magistralmente na abertura do segundo movimento do Concerto de Aranjuez, enquanto o violão faz um acompanhamento em acordes, e logo na sequência, após a exposição do tema pelo corno inglês, entra também o violão tocando este belíssimo tema que tem tudo a ver com a alma espanhola. É um tema espanhol por excelência. Este tema fala mais sobre a Espanha, sobre a alma, sobre a cultura, os sentimentos e a história do povo espanhol do que milhares de livros podem fazer simultaneamente. Está certo? Para vocês terem uma ideia aí do poder do símbolo, né? Símbolo musical. E a música é realmente uma linguagem sintética. Ela sintetiza muitos aspectos, muitos significados, muitos contextos em suas linhas melódicas, harmônicas e rítmicas. Então, realmente é um movimento muito requintado do ponto de vista melódico, instrumental, e também do ponto de vista artístico, humano, até mesmo religioso. Um sentimento religioso, um sentimento nacionalista, um sentimento de exaltação, né, da vida, das paixões humanas, que é realmente algo incomparável. Não há paralelo, não há comparação a este movimento. Eu pelo menos não conheço nenhum outro concerto do século XX, nem mesmo para violão, que tenha se equiparado a este movimento, segundo movimento do Concierto de Aranjuez. E na interpretação do grande violonista, do brilhante violonista flamenco espanhol Paco de Lucía, este movimento, que já é em si magnífico, toma aí uma proporção realmente extasiante. Então, abram o coração e apreciem profundamente esta belíssima obra de arte, uma das maiores já compostas pelo ser humano, a qual eu tenho a honra aqui de apresentar e partilhar para vocês, ouvintes da Rádio Vox. Ouçamos então o segundo movimento, Adágio do Concierto de Aranjuez, de Joaquim Rodrigo, na magnífica interpretação de Paco de Lucía.
Thank you.
Gostaram, né? Vocês vejam só que a música realmente é algo magnífico. Ela nos transporta para os universos mais maravilhosos, né? Nós temos a oportunidade de conhecer e sem sairmos de casa. Isso que é o mais interessante. A música nos dá realmente uma vida interior, né? Que é preciso ser cultivada. E esta vida interior, ela é de uma riqueza infinita, porque o repertório, além de ser muito vasto, muito amplo, e por isso que eu gosto de trazer aqui esse repertório ocidental, né, que hoje está totalmente aí escondido no próprio Ocidente. Eu acredito até que no Oriente, hoje na China, no Japão, na Índia, se conhece mais a música ocidental do que no próprio Ocidente. O Ocidente realmente assumiu uma feição muito anti-ocidental, né? O que os orientais não são. Os orientais são mais abertos ao Ocidente do que o próprio Ocidente. Dá para entender um negócio desse? Bom, esse não é o objeto do nosso programa. Estamos falando do Paco de Lucía, grande violonista espanhol. E neste segundo movimento ficou evidente aí, né, as influências do canto flamenco, né? Do canto de influências árabes, mouriscas, espanholas, né? E o canto, o lamento profundamente melancólico, né? Profundamente religioso, ali da Península Ibérica, que nos faz lembrar também, né? Dos rituais, daquelas touradas, toda aquela cultura da guerra, né? E tem muito isso, a questão do lamento tem muito a ver com a guerra também, né? Com a constante fragilidade da vida humana, né? A morte iminente, o perigo, a bravura, o heroísmo. E o povo espanhol realmente tem muito em conta esses valores. Agora, o grande êxtase final do Concierto de Aranjuez, interpretado pelo Paco de Lucía no terceiro movimento, que é uma dança, uma espécie de seguidilha. É uma dança ternária que tem tudo a ver aí com os ritmos populares espanhóis. E o Paco de Lucía nos traz aí com grande jovialidade, com grande energia, com brilhantismo descomunal a interpretação aí deste terceiro movimento do Concierto de Aranjuez, que o encerra com chave de ouro, de maneira esfuziante, alegre, divertida, até mesmo jocosa, com temas de cavalaria, temas de tem relação com a nobreza. O próprio Joaquim Rodrigo, compositor do concerto, era um nobre, né? Então a temática é realmente uma sonoridade muito descritiva, que nos lembra os romances de cavalaria, Miguel de Cervantes, Dom Quixote, os romances de cavalaria, El Cid, literatura espanhola, né? Literatura cavalheiresca, os romances de cavalaria, né? Tem tudo isso aí condensado nesse terceiro movimento, que vocês vão escutando, eu tenho certeza que conseguirão visualizar aí a Espanha, os prédios, as construções, as cores da paisagem. É uma música muito descritiva, muito evocativa do cenário, da cultura espanhola. Então ouçamos aí o terceiro movimento do Concierto de Aranjuez, de Joaquim Rodrigo, na interpretação do brilhante violonista Paco de Lucía, em que ele mostra que toda a sua versatilidade, que vai do flamenco, passa pelo erudito, e nós mostraremos na sequência também interpretações dele na música popular. E agora aqui ele encerra, junto com a Orquestra Sinfônica, o Concierto de Aranjuez, seu terceiro movimento. Thank you.
Agora que nós ouvimos aí a contribuição do Paco de Lucía para a música erudita, tocando um concerto clássico de violão do século XX, do Joaquim Rodrigo, nós passaremos aí para mostrar um pouco das facetas deste grande violonista, deste grande intérprete espanhol, que viveu aí no século XX, faleceu nesta semana aqui, anteontem, infelizmente, aos 66 anos. E nada mais justo, na semana de seu falecimento, nós fazermos aqui uma homenagem a este grande artista espanhol que nos iluminou com suas brilhantes interpretações ao violão, servindo aí de exemplo a muitos músicos, inclusive este que vos fala. E aqui agora eu vou mostrar uma parceria de Paco de Lucía tocando junto com o grande jazzista norte-americano, também de ascendência latina, o Chick Corea. O Chick Corea, eu já mostrei obras dele aqui. Inclusive esta música, este tema que vocês vão ouvir agora, eu já apresentei no programa que fiz a respeito do jazz. É um tema bastante conhecido do Chick Corea, né? Que, aliás, foi baseado no Concierto de Aranjuez, né? Baseado no Concierto de Aranjuez. Ele pegou um fragmento do Concierto de Aranjuez e fez aí um tema jazzístico. Porque o jazz consiste nisso, né? Consiste em pegar temas pré-existentes dentro da música popular ou da própria música erudita e efetuar em cima desses temas alguns improvisos dentro de alguns parâmetros, né, pré-estabelecidos, algumas técnicas de improvisação que caracterizam o estilo jazzístico. Então o jazz é uma maneira de se tocar determinadas melodias com caráter improvisativo dentro de alguns parâmetros pré-elencados. E o Paco de Lucía, né, claro que se deu muito bem nesta praia, porque ele também, ao violão, foi um grande improvisador. Em princípio na música flamenca, que é a música popular, folclórica, característica da Espanha. Quando ele se deparou aí com o jazz, né, o jazz fusion, já um jazz mais moderno, que incorpora inúmeras tendências, e com Chick Corea, este outro grande jazzista, um pianista, né, que pegou aí o tema do Joaquim Rodrigo, que vocês ouviram há pouco, do Concerto de Aranjuez, que é o segundo movimento, que é um tema muito famoso, né, por ser muito belo, ele foi rapidamente memorizado e ficou muito famoso em escala mundial. Chick Corea fez aí
improviso em cima. E aqui neste festival de jazz, aliás, esse festival de jazz se deu no Brasil, olha só que interessante. No Brasil, né? Em 2013, esteve aqui o Chico Corea e o Paco de Lucia. E eles se improvisaram juntos aí em cima do tema do Chico Corea, que é denominado Spain, a Espanha, mas que é baseado no tema de Joaquim Rodrigo. Então usamos aí o duo, que também tem uma banda, tem um grupo, né, de percussionistas que estão acompanhando o duo Paco de Lucia e Chico Corea. Thank you.
E agora que eu mostrei aí a versatilidade do Paco de Lucía, este grande violonista espanhol, no jazz, que não é o seu gênero de origem, embora ele tenha demonstrado grande facilidade e adaptabilidade, e fez um duo estando à mesma altura do grande Chick Corea, que é um jazz hero, né? Um herói do jazz, um grande jazzista, um grande improvisador. Eu vou mostrar, vou voltar, né, a mostrar a praia, a verdadeira praia do Paco de Lucía, que é o flamenco, a música espanhola. E aqui é uma música curta intitulada Ímpeto, que é um flamenco tradicional, em que Paco de Lucía demonstra toda a sua versatilidade, sua técnica, seu virtuosismo, sua expressividade e inebria aí nossa alma com a grande qualidade de suas interpretações virtuosísticas ao violão. Um detalhe que me chama muito a atenção no Paco de Lucía, como eu estudei violão clássico muitos anos, toquei muitas peças, né, do repertório de violão. O Paco de Lucía, a forma como ele segura o violão, sempre me intrigou, porque no violão clássico nós aprendemos a posição que gera menos esforço, é colocar o violão apoiado sobre a perna esquerda levemente levantada, ou com algum suporte que levante o violão para ficar mais fácil e mais próximo à mão esquerda, e apoiando também o casco, o tampo do violão no corpo, para que ele fique mais bem sustentado. Já o Paco de Lucía segurava o violão na perna direita, o que é muito mais difícil, e levantava a perna esquerda. Ele tinha uma posição muito característica. Cada músico, cada intérprete, né, cada violonista, ele tem uma posição que melhor o apraz, na qual ele se sente mais à vontade. Mas realmente chama muita atenção, porque para tocar com a facilidade que ele toca nesta posição, exige um grande treinamento, uma grande técnica. E a técnica do flamenco, ela é muito peculiar, porque ela envolve os rasgueados, né, que são aquela que dão aquela sensação de uma percussividade e uma tem também o rasgueado contínuo, que é uma percussividade ininterrupta, né? É como se um piano ficasse sustentando, né, percussivamente, através de reiteradas percussões, um acorde. Existe assim o rasgueado contínuo, e o rasgueado flamenco, né, também tem essa característica, né, de ser ter uma ritmicidade, uma vivacidade maior, porque é um contato maior da unha, né, da mão direita, com as cordas, o que provoca uma sonoridade mais áspera, mas também mais incisiva, mais áspera e mais viril, de um modo geral. Então, o Paco de Lucía tinha o grande domínio aí do rasgueado, né, que é esta técnica de você utilizar aí o casco da unha para extrair do violão um som mais percussivo. E somando isso daí a improvisos dentro das escalas de tonalidade orientais e a cadência andaluzia, que é aquela cadência que eu expliquei no começo do programa, que consiste daqueles quatro acordes em uma escala descendente e o último tom, a última passagem de acordes se dá em semitom. Então ouçamos agora aí a interpretação da música Ímpeto, do Paco de Lucía, em que ele mostra sua grande versatilidade e virtuosismo ao violão. Thank you.
Bom, estamos aqui pela Rádio Vox, programa Música Universal, hoje fazendo uma homenagem ao grande violonista e virtuoso espanhol Paco de Lucía, falecido esta semana, no dia 26 de fevereiro de 2014. Um grande artista que, na minha opinião, todas as pessoas, né, poderiam e deveriam conhecer, porque traz aí grandes interpretações ao violão, traz o violão a primeiro plano, até mesmo perante uma orquestra sinfônica, ele fez o violão se impor. E se vocês verem algum vídeo do Paco de Lucía tocando o violão à frente da orquestra, é realmente de se ficar embasbacado, porque muito admirado, porque ele não está nem aí, ele consegue atingir um entrosamento com a orquestra, mas é muito sereno, é muito calmo, não perde a linha um segundo, não fica nervoso, e realmente é porque é um artista muito preparado, muito capaz, muito talentoso, né? E ele popularizou muito a música flamenca, a música espanhola, a cultura espanhola, ou além do próprio instrumento, o violão. Porque o violão que se conhece, né, que o senso comum, mediano, conhece, é um violão, um instrumento muito limitado, porque utiliza-se apenas para acompanhamento, para acompanhar luais, ou aquele violão que fica tocando no barzinho, né? Aquela coisa irritante, assim, aquele cara fica fazendo aquela batidinha com palheta, né? Enquanto um outro sujeito canta lá totalmente desafinado, umas musiquinhas sem graça, não é verdade? Ou ainda quando vocês vão à missa e escutam aquele violãozinho sem vergonha, mal tocado, né? Acompanhando aí as músicas da liturgia. E eu sou totalmente desfavorável ao uso do violão tocado da forma como é nas missas, né? Eu acho que os violonistas tinham que estudar um pouco melhor. E eu acho que o violão nem é um instrumento muito adequado para isso, por causa desse caráter percussivo. A não ser que esses camaradas que tocam violão na missa aprendessem a dedilhar, né? O que faria com que o som ficasse mais suave. O som percussivo, ele é para outros contextos, né? Não para celebrações religiosas. Eu acredito até que ou se dedilhe ou utilize-se teclados, porque o teclado tem um som mais... Instrumento de teclado como órgão, o som mais próximo até da voz humana, e a voz humana é o carro-chefe da celebração litúrgica, né? Mas, voltando aí à música espanhola, o Paco de Lucía deu grande contribuição, levando o nome da Espanha. Inclusive foi embaixador cultural da Espanha, né? Em 2010 o flamenco foi considerado patrimônio imaterial da humanidade, né? Se não me engano, pelo Unesco. E realmente é uma cultura muito interessante. O flamenco tem as dançarinas também, né, que às vezes acompanham a própria dança delas com instrumentos de percussão, castanholas, né, algumas espécies de tambores, batuques. E ritmicamente falando, o flamenco também é muito, muito rico, né, como o jazz, predominantemente composto em ritmos compostos, né, não são ritmos simples, são ritmos compostos. São ritmos um pouco mais complexos, né? que consistem em subdivisões menos usuais e exigem e também as síncopes, os deslocamentos rítmicos tornam aí a ritmicidade muito pulsante, muito, muito efusiva e de uma coloração muito vívida, né? Como é a cultura mediterrânea e espanhola em específico? Porque a cultura espanhola tem a contribuição aí desses orientalismos, essa tensão entre Ocidente e Oriente. Era um ponto de contato. Andaluzia, o sul da Espanha, era um ponto de contato entre o Ocidente e o Oriente. Porque os árabes chegaram aí através do norte da África até o Estreito de Gibraltar, e chegaram a invadir o sul da Espanha. E o continente predominantemente cristão, ele teve como porta de entrada do invasor aquela região exatamente do sul da Espanha. Então imagine a tensão daquele povo que vivia ali, entre essas duas culturas, esses dois modos de vida, e isso é refletido nesta música maravilhosa, que é a música espanhola, em específico a música flamenca. Então, para encerrar, vamos ouvir aí uma malaguenha, que é um ritmo de Málaga, outra região do sul da Espanha. É uma dança também característica. Tem muita presença dos ritmos e das danças folclóricas, né, da Espanha também, da cultura espanhola, na música flamenca.
na interpretação aqui do Paco de Lucía, brilhante violonista espanhol, falecido esta semana, em 26 de fevereiro de 2014, aos 66 anos. E eu não poderia deixar de fazer esta homenagem justa e merecida ao Paco de Lucía, porque eu o conheci na juventude, quando tinha por volta de 15 anos. Eu estudava violão, então o Paco de Lucía era o meu ídolo. E deixou aí uma grande obra, muitas gravações disponíveis. Eu tenho CDs dele aqui, vocês também podem encontrar na internet, CDs e também gravações pelo YouTube. De modo que eu me despeço aqui com esta outra interpretação, a Malaguenha, né? E me sinto satisfeito por ter aproveitado aqui, né, o programa Música Universal, para apresentar a vocês, caros ouvintes da Rádio Vox, este grande intérprete. Porque a proposta do nosso programa não é apenas apresentar compositores, embora os compositores sejam o carro-chefe, mas também os intérpretes, né? Porque sem o trabalho dos intérpretes, isto é, os instrumentistas, cantores, maestros, regentes corais, sem o trabalho desses intérpretes, nós não poderíamos ouvir a música, não com a qualidade que ela exige, a boa música. Porque você pode colocar no computador, mandar o computador fazer através de um som sintético, tocar determinada partitura, mas para que o som adquira a devida proporcionalidade e o devido caráter, né, para o qual a música foi composta, é necessário que haja um intérprete e muito bem treinado, muito bem capacitado. Assim, Paco de Lucía conseguiu então trazer aí todas as cores, toda a tonalidade, toda a vivacidade da música espanhola por intermédio do violão. Um instrumento muito popular na Espanha, assim como é no Brasil, até por influência ibérica, está certo? O violão entrou no Brasil por influência aí, veio através dos portugueses, né? E também fez muito sucesso no Brasil, como faz até hoje, mas o que se conhece do violão é uma parcela muito restrita, né, da técnica violonística. A técnica violonística, ela é uma técnica muito apurada, né, uma técnica que já tem aí 400 anos. E um repertório muito, muito variado, muito grande, diversificado, que vai desde o Renascimento, passa pelo Barroco, Classicismo, Romantismo, Modernismo, Século XX. Tem várias correntes estéticas que têm sua expressão em obras violonísticas. Embora hoje eu tenha me centrado aqui em interpretações de Paco de Lucía a outras obras, e eu prometo que outros programas ainda farei sobre um instrumento chamado violão. Agora ouçamos então aí esta Malaguenha, interpretada pelo grande violonista Paco de Lucía. Thank you.
Com certeza muitos de vocês estão maravilhados aí com a grandiosidade, né, da técnica e do Paco de Lucci e da beleza das músicas que ele toca para nós ouvirmos. Nesta última peça aqui, a Malaguinha, de Ernesto Lecuona, interpretada pelo grande Paco de Lucci, nós temos uma técnica que eu não comentei ainda, uma técnica violonística que se chama tremolo. Esta técnica consiste em você tocar arpejadamente, tocar reiteradas vezes a mesma corda. E enquanto você... isso dá uma sensação de moto contínuo, movimento contínuo. A mesma nota sendo tocada várias vezes, né? Através de uma espécie de arpejo na mesma nota. Ao mesmo tempo que um baixo é tocado, ou acordes são tocados com o polegar. Três dedos fazem o trêmulo. E o polegar toca o acompanhamento, ou melodia, ou acordes, ou baixo, né, nas cordas mais graves do violão. Então veja aí que o violão realmente é um instrumento magnânimo, um instrumento polifônico. Isto é possível tocar várias melodias ao mesmo tempo no violão. O violão não é um mero instrumento correpetidor, um instrumento de acompanhamento, mas também um instrumento solista, um instrumento que vem, que pode vir e que deve vir a primeiro plano, porque é um instrumento muito belo, né? Um instrumento muito viril, muito e muito popular, porque nós temos muita proximidade, né, com a sonoridade quente das cordas do violão. Diz muito a respeito da nossa cultura, né, de origem ibérica, origem mediterrânea. E então nós ouvimos o violão, nós sentimos um calor no coração, e o violão tem essa capacidade, né, de despertar esse calor em nossos corações. E eu fiquei muito satisfeito de trazer hoje para vocês aqui não apenas o nome deste grande violonista, deste grande artista espanhol, o Paco de Lucci, que nos deixou, né, esta semana, mas também fiquei muito satisfeito por poder falar um pouco a respeito da música espanhola, porque a música espanhola tem todos esses elementos, todos esses símbolos, né, todos esses valores que eu falei anteriormente, e que muito bem aí são traduzidos através da música espanhola, seja na sua vertente mais popular, no caso do flamenco, né, como também numa versão mais erudita, em peças eruditas que levam em consideração a
fora as formas clássicas, né? Como foi o caso do Concierto de Aranjuez, de Joaquim Rodrigo, que eu vos mostrei, que é a forma concerto, forma clássica, forma sonata clássica, com temas espanhóis, né? Temas da cultura espanhola e o violão como instrumento solista, dialogando com a orquestra em pé de igualdade, trazendo técnicas aí muito belas, muito magnânimas, muito interessantes, né? Então, eu vou ficar por aqui, por hoje. Creio que a minha intenção inicial foi atingida, que era mostrar aspectos da cultura espanhola, da música espanhola, e em específico, como Paco de Lucía, este brilhante violonista, conseguiu, né, através de sua grande obra interpretativa, aclarar e trazer à tona, né, todos esses elementos da cultura espanhola e da música espanhola. Porque a música espanhola poderia ser belíssima se não houvesse um intérprete à altura para trazê-la à luz, né, para nós ouvintes apreciarmos, não adiantaria nada. Então, eu fico muito feliz, muito satisfeito por trazer este violonista que faz parte do meu repertório afetivo, foi meu ídolo de juventude, sempre o acompanhei, sempre ouvi suas gravações, seus CDs, suas aulas, e a gente não deixa de ficar triste, né, pela morte aí deste grande artista, mas Deus sabe o que faz, certamente o chamou para junto de si. Então eu agradeço a audiência de todos vocês, ouvintes da Rádio Vox, a rádio da alta cultura, a rádio que traz informação de verdade e obras culturais, como no caso do nosso programa Música Universal, cujo propósito é ampliar repertório de conhecimento dos nossos ouvintes aí, e também o repertório cultural através da apreciação de obras musicais da música universal. Porque somente através da ampliação do nosso conhecimento e do conhecimento a respeito de obras culturais, de grandes obras literárias, grandes obras musicais, de todas as artes, em suma, inclusive obras de arte do pensamento, da filosofia, da sociologia, da teologia, somente através desta ampliação do repertório cultural é que as pessoas podem realmente ter e desenvolver parâmetros para o julgamento da realidade, da sua realidade mais imediata, mais sensível, mais palatável, porque este conhecimento, né, este repertório cultural amplia o horizonte de consciência. E em o horizonte de consciência se ampliando, ampliam-se aí as possibilidades de escolha e a própria liberdade do indivíduo. Então, muito obrigado pela audiência mais uma vez. Eu sou Dante Mantovani. Este foi mais um programa Música Universal pela Rádio Vox, em que falamos a respeito do violonista espanhol Paco de Lucía e música espanhola. Até o próximo programa. Obrigado pela audiência. Boa noite a todos.